Fala, galera da 11, é o seguinte, ó, vamos direto ao assunto, tá bom? Você, de repente, está fazendo um trabalho muito importante no seu PC e de uma hora para outra você precisa de atender alguém. Até aí tudo bem, concorda comigo? O problema é que, às vezes, você não consegue voltar rapidamente. Caso você demore 15 minutos, a sua máquina simplesmente vai desligar o monitor. E se você demorar mais 15 minutos, a sua máquina vai acabar desligando o HD. O problema é que, de repente, você vai ter que mexer no teclado ou no mouse para que a máquina volte a funcionar novamente. Mas aí tem uma coisa que vai tomar mais o seu tempo ainda, tá? No caso do Windows 10, você vai ter que colocar a senha novamente. E até ela reiniciar, se conectar à internet, você perdeu um tempão. E neste vídeo aqui eu vou explicar para você certinho, sem enrolação, como que você vai fazer para resolver este tipo de problema. A banca tá montada. Vem comigo que no caminho eu explico. Lembrando que eu estou usando o Windows 10, então para resolver esse tipo de problema, basta digitar aqui nesta lupa painel. Já aparece rapidamente aqui painel de controle, basta você dar um clique aqui. Aqui no painel de controle você vai precisar de encontrar opções de energia. Eu já encontrei aqui, basta dar um clique aqui. Vai abrir uma nova aba, normalmente ele vem assim ó, equilibrado. Você tem a opção de colocar alto desempenho ou economia de energia. No meu caso aqui eu vou colocar alto desempenho e para evitar que o seu PC desligue o vídeo sem você querer, basta clicar aqui em escolher tempo para desligar o vídeo. Basta dar um clique aqui, normalmente ele vem com 15 segundos. E aqui desligar o vídeo, basta colocar nunca. No caso aqui eu vou colocar nunca também. Depois é só clicar em salvar alterações. Para ter certeza que você fez tudo certo, basta dar um clique aqui em alterar quando o computador é suspenso. Basta você dar uma olhada aqui, desligar o vídeo, nunca, suspender ativando o computador, suspender atividade do computador nunca. Sendo assim, você vai ter a certeza que o seu PC não vai desligar, a não ser que você clique no botão desligar ou que você aperte o botão do power e solte rapidamente. Depois de fazer essas alterações que eu acabei de lhe falar, você vai notar que o seu PC vai ficar muito mais rápido e a sua internet também. Oba, beleza? Você viu aí, né? Eu gravo com a loja aberta, então não tem como eu deixar de cumprimentar as pessoas que passam aqui na rua. Me ajuda aí, meu. Lembrando que eu estou aqui para ajudar, então aproveita, já clica no botão de inscrever-se para não perder nenhum vídeo aqui do canal. Tem outra coisa também, hein? Tudo que você aprender aqui, você vai poder usar para consertar o seu PC, instalar programas, configurar roteadores, modificar senhas e muito mais. E caso você já tenha o seu emprego, você vai poder usar tudo que você aprender aqui para obter uma renda extra ou fazer da nova profissão a sua principal fonte de renda. Esse foi o vídeo de hoje, eu espero que você tenha gostado do vídeo. Se ficou alguma dúvida, deixe nos comentários que eu prometo responder o mais rápido possível. E deixe aí também nos comentários se você já sabia dessa ferramenta existente dentro do Windows 10. Ela existe também no Windows 7 e no 8, tá? E no Windows 11 também. No final do vídeo eu vou deixar 4 playlists para você se inteirar mais a respeito do assunto aqui do canal. E caso você queira que eu faça algum vídeo específico relacionado à área da informática, deixa aí também nos comentários. Para você que não me conhece, eu sou Enevaldo Souza. Um abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.